Porque, no fim de tudo, a base nossa de formação partiu deles. Partiu deles, né? Exatamente. É, eu já vi algumas propagandas bem interessantes que falam disso, né? Que no Brasil não se valoriza o professor. É. Mas se valoriza o médico, se valoriza o engenheiro, valoriza tudo. Só que todos eles dependeram do professor. Dependeram do professor. Do professor, porque né? É ele que deu a base para você atingir esse objetivo. Exatamente. Né? Infelizmente, essa formação foi deles. É. Infelizmente, no Brasil não é valorizado, né? Não é valorizado. É. E por que você acha que não se tem valor, não se dá valor para a educação? Eu acho que é um vício no Brasil de uma política totalmente voltada para si própria. E acaba deixando a população à mercê. Porque quanto mais ignorante a população, melhor para se manipular. Manipular, é. Hoje ainda a gente se vê que o que se faz são coisas, são leis, são decretos, são situações de cima para baixo em que a população não tem reação. Mas eu estou vendo uma mudança depois desse negócio do Lava Jato, né? Algumas atuações da própria mudança de alguns elementos da justiça, que hoje a gente está vendo promotor, que tem uma função muito forte, né? Juízes que estão com outra cabeça, né? Ministério Público, que acho que cansaram de ver um país de injustiça. Hoje estão mudando de posição. Então, coisas que eu não acreditava que fosse ver, hoje eu estou vendo. Tá vendo. Então, eu acho que deve ter algumas mudanças, porque nós vimos nesses movimentos que acabaram acontecendo, que a população se fez valer. No momento certo, fez a movimentação, e hoje o político, eu fui político, eu sei, político tem medo quando o povo reage. A única hora que ele tem medo é quando o povo reage. Reage, né? E o brasileiro sempre foi muito cordeiro. É, exatamente. E hoje nós estamos vendo nascer, não de lideranças de alguém, não, a própria população, saindo às ruas porque está cansado de ver. É, porque a gente vê que é muito descaso, né? Eles jogam em cima de você e você tem que cumprir. É, exatamente. Você não tem que questionar, você tem que cumprir.